Aqui no município de Rolim de Moura, interior de Rondônia, os casos de Covid-19 voltaram a subir, né, já nesse início de semana. A gente vai conversar com a Simone Paes, que é secretária municipal de saúde, que traz um alerta para a população quanto a essa situação, porque é preocupante. Simone, voltou-se a subir os casos de Covid? É algo que chama atenção porque é preocupante. Sim, é preocupante. Mas o que nós temos que relatar? Não é só no município de Rolim de Moura. Num total, no estado, houve um aumento, no país houve um aumento. O que já estamos se falando? Na quarta onda. Então, o que é o alerta para a população? Que ela volte a usar as máscaras, as regras sanitárias, o que é a higienização das mãos, não se aglomerar em lugares fechados, principalmente a utilização das máscaras, para que isso a gente evite a contaminação em relação ao Covid. Está se falando já na questão da quarta onda. Então, assim, se você... verificar é uma coisa que já está acontecendo no estado de São Paulo, nos grandes centros do país e que está, infelizmente, chegando na nossa região. E esse aumento está sendo significativo. Há essa possibilidade de voltar a se cobrar tanto o comércio, de forma geral, o uso de máscara, enfim, como era, né, nos dias anteriores? Olha, o comitê se reuniu hoje e ele vai editar as recomendações, mas principalmente das máscaras, sim. Provavelmente nós vamos recomendar que as pessoas voltem a utilizar as máscaras, principalmente nos lugares fechados com grandes aglomerações. Simone, isso deve ser um relaxamento, enfim, festa, né, que vem acontecendo constantemente, enfim, o povo deixou de se cuidar. Então, é o que está acontecendo. Nós estamos numa pandemia aí desde 2020, então nós estamos com 2 anos de pandemia e foi até natural, com a diminuição do Covid, e essa diminuição a gente não pode deixar de ressaltar que foi graças à vacina, tá? Nós só estamos nesse patamar hoje por conta das vacinas. O que está acontecendo? Se você me perguntar agora, mas então por que o Covid está voltando? O que nós estamos percebendo? Nós estamos com aumento de Covid, mas porém nós não temos pessoas hospitalizadas com Covid. Então isso já é uma grande vitória. Agora, nós precisamos nos cuidar. Por quê? Porque de repente eu não me cuido, eu possa vir ser hospitalizada por questão do Covid. O que nós estamos percebendo dos sintomas? Uma gripe muito forte, com as pessoas reclamando com dor no corpo, com febre, muitas estão relatando até diarreia. Então, muitas vezes, nessa desidratação, você precisa ser hospitalizado. Os testes de Covid continuarão sendo feitos na UPA? Sim, os testes serão feitos na UPA. O que nós estamos fazendo agora? Sentamos com o comitê hoje, nós vamos fazer uma reorganização desse serviço, que eu acredito que até quarta-feira nós já faremos um outro horário, tá? E diariamente, de domingo a domingo.